Amigo, amiga, terça-feira nós recebemos ainda mais e temos recebido desde há muito tempo reclamações de moradores de Jacarepaguá quanto às construções irregulares por lá, devastando a vegetação, colocando em risco a população, porque quem constrói em determinado espaço não só coloca perigo naquele espaço onde as árvores foram derrubadas, onde o morro foi cortado, onde a natureza foi violentada. Coloca em risco toda a estrutura do lugar, porque terra, barro, chuva, água não tem paragem, vai seguindo por onde o curso do momento permite. E eu quero falar disso por quê? Porque isso tudo acontece graças à ação continuada das milícias. Eu sei que é um problema de solo, é um problema da prefeitura, mas para ontem, e o prefeito acabou de chegar, né? Até agora pouco se fez a respeito. Para ontem, o prefeito Eduardo Paes tem que se sentar com o governador Cláudio Castro para falar particularmente desse assunto, que é um assunto de segurança pública, expulsar as milícias, fechar esses empreendimentos que eles desrespeitam, são multados repetidas vezes, mas desrespeitam, continuam a construção, arrancam as multas e não respeitam nada. Então tem que ser na marra, à força, o parar desse tipo de obra que põe em risco a vida de tanta gente. Tivemos episódio há pouco de prédios que ruíram, matando pessoas que botaram uma grana alta ali. São empreendimentos de 100 mil reais, cada um deles, no mínimo. Não dá para continuar, né? Os nossos ouvintes da família Tupi confiam na gente e por isso procuram por nós para, de forma anônima, fazer esse tipo de denúncia, porque se souberem que alguém esteja fazendo esse tipo de coisa, a milícia resolve com morte, que é a maneira que eles encontram de intimidar a população de cada região onde estão colocados. É uma pena eu ter de falar disso, mas eu vou repetir o que eu já disse outras vezes nesse tá falado. A pior praga, o pior mal, a danação total do Rio de Janeiro e de muitos outros locais do Brasil, nesse momento, chama-se milícia. Não há nada pior. E está falado.